Acordei gostosa, acordei gostosa, acordei gostosa, acordei gostosa. E aí, povo do meu canal? Gente, já comecei o vídeo com essa música, por quê? Não sei, também não sei. Calma, gente, o vídeo continua sendo de cabelo, mas peraí. Há algum tempo eu tenho percebido alguns comentários negativos sobre o meu corpo aqui no canal. E assim, o corpo é meu, eu tô feliz do meu jeito, eu me amo, eu amo a minha barriga, eu amo a minha bunda, eu amo o meu sovaco aqui, ó, que às vezes eu deixo o cabelo aí um pouco grande porque eu tenho preguiça de raspar toda semana. Eu amo minha sobrancelha, que às vezes eu passo meses sem fazer. Eu me amo. Se as pessoas que estão incomodadas com o meu corpo não se amam, eu não tenho culpa. Então, pra você que gosta de diminuir o corpo dos outros, de fazer comparações, eu só tenho uma coisa pra dizer. Se ama mais e pare de ter inveja do próximo. Dito isso, coloquei pra fora. Vamos lá. O vídeo de hoje, gente, é um vídeo onde eu vou fazer uma rotina capilar pós relaxamento. Depois que eu fiz relaxamento no meu cabelo, já lavei várias vezes, já hidratei, claro. Mas eu ainda não fiz aquela rotina que eu queria. É deixar o cabelo bem cuidado mesmo. Tem mais ou menos aí, vai fazer 2 semanas já que eu relaxei o cabelo. Eu ainda não tirei um dia mesmo pra fazer aquele cuidado real com o cabelo pós-relaxamento. E pra quem não sabe, eu uso relaxamento há mais ou menos aí uns 3 anos já. Se você não gosta, se você tem algo contra o relaxamento, se não deu certo pra você, não faça no seu cabelo. Pra mim funciona, eu gosto do que o relaxamento faz no meu cabelo e eu gosto da praticidade que o relaxamento me traz, beleza? É isso. Enfim, hoje eu tô atacada, tô com a língua igual um chicote. E assim, gente, se você já gosta dos vídeos aqui do canal, se você gosta de assistir, se você gosta de vídeo de rotina capilar, eu vi muitos comentários também de muita gente pedindo vídeo de rotina capilar bem detalhada, bem estruturada. E o que é que vocês pedem que eu não faço, né? O que vocês pedem eu tô fazendo. Vou mostrar aqui pra vocês como é que meu cabelo tá. Eu lavei ele antes de ontem. Tá precisando, hein? Quando você relaxa o cabelo, você tem que hidratar mais. Gente, eu tô hidratando esse cabelo como se não houvesse amanhã. E mesmo assim eu sinto ele ressecado. Então, se você está decidida a fazer relaxamento no seu cabelo, fique sabendo que você também vai ter pontos negativos. Não é só flores. O cabelo resseca mais, o cabelo fica mais fino, o cabelo precisa de mais cuidado. Então, se você não tem costume de cuidar do seu cabelo natural, imagine se você vai ter paciência pra cuidar dele quando ele estiver com química. Eu costumo dizer que química é igual barriga. É uma decisão. Você decide se você quer ou não. No meu caso, eu decidi. Tô me sentindo bem, tô com paciência pra cuidar, tô querendo o meu projeto Rapunzel e afins. Vamos lá, gente. Deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal, segue lá no Instagram que eu vou mostrar pra vocês agora tudo que eu vou usar pra receitinha de hoje. Bora lá. Vamos lá, gente. Eu tenho aqui essa máscara de hidratação da Seda, que é da Nina Secrets. Ela é de colágeno mais vitamina C. Só tem 300 gramas, mas assim, quando eu usei eu gostei muito. E aqui tem a fotinha de Nina, ó. Bem gata, bem garota. E é isso, gente. Essa máscara aqui, ó, acho que ela foi R$14, R$13, não lembro. Mas ela é muito boa e foi bem barata. É, eu vou usar também a queratina. Essa aqui é uma queratina líquida que eu tenho já há muito tempo. É tanto que eu até já tirei a embalagem dela. Porque eu tava fazendo muita propaganda de graça com essa queratina aqui. E ninguém tá me pagando pra falar de graça. Tô brincando, gente. Eu tirei porque tava muito velha já e ficava me dando agonia quando eu ia usar a queratina e aquele plástico velho aqui. Porque a ideia hoje é fazer meio que uma reconstrução no cabelo. Eu ainda não fiz a reconstrução depois que eu relaxei. Eu vou fazer umectação com óleo de cenoura agora, aqui com vocês. Esse óleo de cenoura foi R$12, comprei lá na Renew Hair. Tenho aqui esse óleo finalizador da Lola, gente. Vocês lembram quando eu usei esse óleo pra fazer umectação? Achando que era óleo de umectação, mas é só um óleo finalizador, acontece, minha filha, abafa. Vou usar o shampoo e o condicionador da Elseve Hidralurônico pra lavar e condicionar o cabelo, né? Essa linha é incrível, eu me apaixonei por essa linha. Pense numa linha que eu vou comprar de novo. O shampoo é extremamente hidratante, o condicionador, a máscara também é maravilhosa, mas hoje eu quis mesmo usar essa daqui. E pra finalizar,
o meu creme preferido do universo, que é o Cachos de Cinema. Pra quem não sabe, esse aqui é o meu creme preferido da vida. Não tem nenhum creme pra mim que supere esse. Então, essa aqui vai ser a rotina de hoje, sabe? Pensei em fazer receita caseira, mas vou deixar a receita caseira pra um outro vídeo. Nesse vídeo vai ser só esses cuidados mesmo. Agora eu vou começar. Esse óleo, ele é bem denso. Ele não é um óleo muito fininho. Ele é um óleo bem denso, mas quanto mais denso, melhor. É porque o óleo é bem potente, né? Não vou falar muito, gente, porque eu não tô me sentindo muito bem. Tô sentindo meio que um refluxo, uma agonia no estômago e nessa região aqui. Aí me dá um pouco de fadiga na hora de falar. Aí eu vou fazer bem rapidinho aqui. O objetivo da umectação é devolver o brilho, maciez e nutrição do cabelo, viu, gente? Pra quem não sabe, tem muita gente que não usa óleo no cabelo, não faz umectação e tal. E é muito bom, gente, pro nosso cabelo, que é crespo, que é seco, naturalmente seco. Quem quiser misturar o óleo com um creme leve, pode. Eu não quis fazer isso porque eu quero que o óleo penetre mesmo no meu cabelo. Passar o óleo no meu cabelo todo. Agora eu vou deixar agir, né? Por umas 2, 3, 4 horas, não sei. Vai depender de como vai ser o meu dia. É isso, agora eu vou cuidar da minha vida, né? Vou esperar agir aqui o óleo e volto pra fazer a lavagem. Agora eu só vou fazer um coquezinho melhor, porque esse aqui tá meio chifrinho. 6 horas e meia depois. Ai, vamos lá, gente. Já passou um bom tempo que o óleo tava agindo no meu cabelo, agora eu vou lavar. Ó como minha cara tá brilhando. E eu tô negona, gente, porque eu fui pra praia esses dias. E aí já sabe, né? A gente fica bem queimada. Meu Deus, esse shampoo é maravilhoso, gente. Esse shampoo é muito hidratante. Que shampoo bom, velho. Ele escorrega, ele é tão macio. Ele não deixa o fio rígido, sabe? Por isso que eu escolhi ele. Adorei, vou comprar muito mais vezes esse shampoo da hialurônico, hein, galera. Ai, gente, eu não tô enxergando nada. Vocês estão me vendo aí porque eu não tô vendo vocês, não. Não tô vendo nada.
Prontinho, galera. Esqueci de pegar a máscara de hidratação, gente, que droga. Peguei aqui a queratina e aí agora eu vou borrifar ela no meu cabelo, sem nada primeiro, porque não tem problema, né? Você pode misturar na hidratação, mas você também pode borrifar diretamente. Aí eu vou borrifar aqui no cabelo e depois eu venho com a máscara de hidratação por cima. Agora eu vou começar aqui a hidratação. Gente, eu queria muito ter usado uma receita caseira hoje, sabe? Mas hoje não deu porque eu vou sair, né? Terminei, agora eu vou deixar agir aqui no meu cabelo por uns 15 minutos. Que agora eu tô deixando a hidratação agir bastante no meu cabelo, viu? E aí, gente, enquanto isso eu vou tomar banho, vou raspar meu sovaco, né? Porque tem tanta gente incomodada com isso, que eu vou raspar pra agradar essa galera. Só que não, né? Tem dois homens ali trabalhando ali num prédio que tem em frente à minha casa, né? E tem um que tá com o celular na mão, toda hora apontando pra cá. Se ele estiver me gravando, eu vou fazer um barraco aqui. Deixa eu só desconfiar que ele tá me gravando. Terminei meu banho, galera. Agora vou deixar minha máscara agindo aqui no meu cabelo, né? Depois eu enxago, passo o condicionador e venho fazer a finalização. Agora esse barulho aqui, ó. É um bicho que fica fazendo isso. Eu acho que é uma cigarra, galera. Vou esperar aqui meu tempo, né? Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. Gente, já deu mais que o tempo dessa hidratação aqui. Agora eu vou enxaguar. Galera, olha pra minha cara como tá. Consequências de ir pra praia sem protetor solar. Gente, essa hidratação ficou tanto tempo no meu cabelo. E se eu ficar careca? Não fica não. Fé em Deus. Vamos lá enxaguar e passar o condicionador agora. Gente, tô negona, viu? Olha como eu tô negona. Tenho que ir pra praia mais vezes. Pra ficar mais nega. Alguns momentos depois. Olha! Ai, meu Deus, olha esse brilho! Olha esse balanço! Olha esses cachos! Gente, tá parecendo que eu já fiz a finalização do cabelo! Olha! Nossa, tá parecendo que eu acabei de fazer uma finalização nesse cabelo! Meu Deus! Ai, eu fiquei emocionada! Vamos lá! Fazer logo aqui essa finalização. Nem precisava, né, gente? Nem precisava, véi. Um cabelo desse, véi. Vou usar agora esse óleo da Lola da forma correta, né? Antes de passar o creme pra dar aquela, né? É sim.
É sempre bom um olhinho. Vou começar agora aqui a finalização com o meu creme da minha vida, que eu sou apaixonada, é o creme mais maravilhoso do mundo. Vou ficar bem quietinha, vou fazer bem acelerado, viu? Gente, fazer fitagem estruturada demora, viu? Já tenho 17 minutos aqui, tô contando pelo tempo do celular. Fica vários dias com o cabelo bem definido, bem pá, mas tem que estar com paciência pra fazer, viu? Porque fazer uma fitagem assim, bem arrumadinha, demora um pouquinho. Finalização de milhões, que é aquela finalização que levou
30 minutos, gente. Tô vendo aqui no relógio do meu celular. Levei 30 minutos aqui finalizando meu cabelo, mas também essa é uma finalização que eu sei que eu fico tipo uma semana com o cabelo ainda definido, sabe? Então levou meia hora. E é isso, gente. Agora espero esse cabelo secar e vim aqui finalmente mostrar o resultado de tudo, né? Do meu cabelo, nunca vi meu cabelo tão lindo. Tô me sentindo muito feliz, gente. Tô me sentindo com a autoestima renovada depois que eu relaxei o cabelo e comecei a ter esses cuidados com ele novamente, sabe? Voltei a me animar mesmo, porque eu tava muito desanimada com o meu cabelo, velho. E ver ele assim, todo definido, todo soltinho, cheio de volume, assim, me deixa muito feliz, sabe? E, gente, acabei de postar um vídeo lá no Instagram de como eu dou volume no meu cabelo, sabe? Então, se você quer ver como eu dei esse volume aqui no meu cabelo, vai lá no Instagram que o vídeo está lá, tá, gata? É isso. Eu tô apaixonada pelo meu cabelo. Acho que eu nunca gostei tanto dele quanto agora, sabe? Porque antes eu não dava muito valor ao meu cabelo. Eu sabia que eu tinha um cabelinho bonito e tal, mas não dava valor. Mas depois que eu quebrei meu cabelo todo e agora que ele tá voltando a ser como era, gente, eu vou dar todo o valor do mundo ao meu cabelo, que eu não dava. Vou cuidar mais mesmo, vou dedicar mais tempo sim pra fazer hidratação, porque meu cabelo merece. E eu não quero que aconteça com meu cabelo o que aconteceu a última vez. Então fica aí de lição pra vocês, gente. Cuidem do cabelo de vocês. Eu sei que dá preguiça, tem dia que a gente não quer, mas é importante pra nossa autoestima. É isso, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e vai lá pro Instagram ver o vídeo do volumão que eu dei nos meus cachos. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau.